Salve, salve, galerinha! Estamos de volta com mais um vídeo do canal. Eu sou o Pado Bastos. Hoje, galera, eu vou ensinar vocês, né, como transformar um desenho simples em um desenho 3D. Bem fácil, né? Então vamos lá, ó. Esse aqui, galera, foi o desenho que eu fiz, né? Eu fiz no início da semana. Então muita gente pediu, né, que era para fazer um emoji em 3D. Então eu fiz esse aí, o passo a passo, vou deixar aqui no final do vídeo, valeu? No final do vídeo tem o passo a passo desse desenho. Aqui, ó, já terminando. Beleza, ficou assim o desenho, né? Passei rapidinho para vocês verem como ficou. E agora eu vou pegar esse desenho, né? Esse desenho desse emoji, ele mandando um beijinho, né, de coração. Está aqui, ó. Vou fazer esse desenho aqui, né? Virar um desenho 3D. Ele bem legal, né? 3D. Então vamos lá. Ah, deixa eu mostrar para vocês. Esse aqui foi o que eu fiz no passo a passo, né? Já coloquei lá na minha pasta. Já assinei, ó. Assinei tudo direitinho. Esse aqui, ó, foi o que eu fiz lá no Vigo, né? No Vigo Vídeo. Eu tenho o Vigo Vídeo. Coloquei lá, a galera se amarrou também, né? Então, pra não estragar esse que eu assinei, que eu fiz, que eu coloquei na pasta, eu fiz esse aqui, valeu? Então vamos lá, ó. O desenho está aqui. Vou explicar a vocês direitinho o passo a passo de como fazer esse desenho virar um 3D, um desenho 3D. O material que eu vou usar é o lápis, a régua e a tesoura, valeu? Então vamos lá. Vamos fazer esse desenho aqui, ó, virar um desenho 3D. Muito simples, hein? Ó, muito fácil mesmo. Vou centralizar a régua, né? Vou fazer um risco aqui, ó. Opa, correu aqui. Ó, vou fazer esse risco, ele menor, né? Menor. É aquele tamanho ali mesmo. Só que eu não medi, né? Eu acho melhor fazer certinho, ó. Vou medir aqui certinho, ó. Vou colocar aqui, deu, tá dando 6,5 até aqui, 6,5. Vou medir 6,5 aqui também. Essa parte de cima, galera, ela fica menor do que a parte de baixo. Na parte de baixo já é o papel mesmo. A gente vem na quininha ali, ó, na quina do papel, tá vendo, ó? A gente vai lá naquela parte que nós medimos lá em cima, ó, e puxa até embaixo, valeu? É isso aqui, ó. É isso aí. O risco que a gente vai fazer é esse aí. Depois a gente vai recortar. Aqui também, ó. Um dedo e meio, mais ou menos. Vamos medir aqui, ó. 2,5 centímetros. Nós vamos fazer um círculo oval. É um círculo achatado, né? Onde vai ser a sombra do nosso emoji. Vou fazer uma marcação aqui. Só para aquele desenho ali embaixo não passar, né? Não ultrapassar. Ele vai ficar um pouquinho menor do que esse risco, né? Ó. A gente vai fazendo até formar a sombra, né? Até você achar que tá legal o sombreamento. Então vamos lá. Eu vou dar uma aceleradinha no vídeo, mas você pode fazer com calma, né? Esse desenho, galera, eu tô mostrando vocês, né, como é simples, como é fácil fazer. A gente pode fazer em outros desenhos também, fica bem massa. Usar essa técnica aí para outros desenhos dá certo também. Vai parecer que a bolinha, né, que o emoji tá flutuando. É bem massa, bem legal. Lembrando, né, que esse lápis que eu estou usando é um lápis comum. É um lápis HB ou um lápis número 2, né, o 2B. Esse lápis que a gente leva para a escola. Ali, galera, eu apaguei, né, aquele risquinho que eu fiz para não ultrapassar. E vou fazer mais ou menos esse tamanho aqui mesmo, ó. Agora dei uma sombreada. Depois que a gente dá uma sombreada com o dedo mesmo. Só que eu achei que ficou muito claro a sombra. Aí eu vou escurecer de novo. Eu só estou escurecendo, galera, na parte no centro, né? Mais no centro. Ali nas beiradas eu tô deixando um pouquinho mais esfumaçado, olha lá, ó. Eu até aumentei um pouquinho para dar o efeito da sombra, né? Olha que legal. Já terminei, né, a sombra. Agora, para finalizar, como eu falei com vocês, muito fácil mesmo. Todo mundo vai conseguir fazer, né? Ó, a gente vem e recorta bem certinho, né, ó. Recorta ele bem retinho. Ó, já está pronto. Agora, ó, para vocês verem como ficou. Olha que massa, ó. Coloquei num fundo preto, né? Coloquei minha pasta de desenho. E tá pronto, galera. Olha como ficou maneiro. Ficou muito massa, né? Esse efeito 3D, muito simples. Então é isso aí. Espero que goste. Já chega dando aquela voadora no like. Você que não é inscrito, não deixa de se inscrever. É isso aí, galera. Grande salve, grande abraço. E até o próximo vídeo.